La segunda opción es no ir, y si ustedes no llegan a ir, le mato a su mamá, a su papá, a su abuela, y si su abuela ya está muerta, la desentierro y se la vuelvo a matar. Así que ustedes toman esa decisión, espero en 45 minutos la respuesta. Muchísimas gracias, les habla Pablo Emilio Escobar Gaviria. 2008, a torcida tá milhão, Escobar de Brasília. Irmão defende irmão, nono comando tá de cima. Pau na máquina, vida louca de torcida, puxa o pino da granada, joga nos alemão, o ódio naquele pique, nós quer ver água explodindo, o estouro da dinamite, é facção brasiliense, nossa torcida é facção brasiliense. Nossa família, se bater de frente vai ficar com a cara inchada, Taubaté. Especialista em dar porrada no começo da passarela. O verme passou mal, foi de lá que o Pedro Pires foi parar no hospital. Dei loucura, tentou e seu carro ficou quebrado. Não adianta vir trombar que vai ser atropelado. Tamo pronto pra morrer, pra matar ratatata. Do final ao começo, não no comando Escobar. Não no comando tá de cima. Então se liga, crueldade é eminente. Os Escobar de Brasília, alemão passa mal. E não tem pano, facção brasiliense. Respeita malandro, não no comando tá de cima. Então se liga, crueldade é eminente. Os Escobar de Brasília, alemão passa mal. E não tem pano, facção brasiliense. Respeita malandro, os Escobar de Brasília. O bonde assusta, sem pano pro madruga. Na quebra pedindo ajuda, fica ligeiro, então se liga. Brotar aqui é mal, camisa do R3 foi parar no varal. O requinte é de crueldade, ladrão, então agita com ódio no coração. Bandido aqui é Brasília, ataque TH, Camps, Negue Pablo. Os cria monstruoso do HS do macaco. Alerquina criminosa, tem respeito na quebrada. Salve, madruga. Com HS tá fechada. Instinto criminoso na vida de torcida. Alguns matam, outros morrem pela família. O ditado dito é certo, não se engane. Covardia é cobrada, sangue se paga com sangue. É o nono comando, não desacredita. É loucura pra caralho, os Escobar de Brasília. Nono comando tá de cima, então se liga, crueldade é eminente. Os Escobar de Brasília, alemão passa mal. E não tem pano, facção brasiliense. Respeita malandro, nono comando tá de cima. Então se liga, crueldade é eminente. Os Escobar de Brasília, alemão passa mal. E não tem pano, facção brasiliense. Respeita malandro. O R3 subiu, o R3 subiu.